Shalom! Sejam bem-vindos ao 14º dia do Vigie Agora. É uma grande satisfação como equipe aqui da Action Church, junto à apóstola Débora Guilherme, estarmos unidos em prol do nosso país, como vigias, como chamás, aqueles que discernem os tempos e intercedem, provocando uma transformação no nosso país, e não apenas no nosso país, mas no mundo. Nós estamos nesse movimento de intercessão profética e apostólica. Escreva aí de qual cidade você está participando conosco do Vigie Agora. Eu sou a pastora Jordana, estamos aqui como corpo de Cristo, unidos a vocês, junto comigo a Ana Santos, ministra de adoração, e também o Israel, ministro de adoração. Nós cremos que esse é um tempo mais que profético, e eu quero, junto com você, liberar sobre a nossa nação esse tempo do favor. Profeticamente estamos no mês de Elul, o rei está no campo, ou seja, o Senhor está próximo daqueles que buscam a sua presença. Escreva aí no chat: o rei está no campo. O Senhor está próximo de mim, de você. O Senhor está próximo da nação brasileira. Escreva aí no nosso chat: o Senhor está próximo do Brasil. Aleluia! O rei está no campo. Eu quero compartilhar junto com você o Salmo 150, que diz: louvai ao Senhor, louvai a Deus no seu santuário, louvai no firmamento obra do seu poder, louvai-o pelos seus feitos poderosos, louvai-o segundo a excelência da sua grandeza, louvai-o ao som da trombeta, louvai-o com saltério e harpa, louvai-o com adufes e danças, louvai-o com instrumentos de cordas e com flautas, louvai-o com símbolos sonoros, louvai-o com símbolos retumbantes. Todo ser que respira, louve ao Senhor. Nós compreendemos que há uma direção profética para esse tempo, e há um som sendo liberado sobre a nossa nação. Nós estamos num tempo onde o som ele traz uma mudança de atmosfera, e esse som do trono do Pai ele vai anular e já está anulando todo o som das trevas na nação brasileira. E nesse encontro nós vamos liberar o som dos céus, os sons que provocam a atmosfera onde o Senhor se assenta, onde o Senhor é entronizado, onde o Senhor é elevado. E nós cremos que à medida que nós aqui e você conectado conosco liberamos esse som, o som profético, o som apostólico que toma o território brasileiro, este som que está esmiuçando as obras das trevas, que está mudando a atmosfera, o que nós liberamos nesta hora está anulando os sons das trevas. Declaramos no poder da acordo que a voz do carnaval é silenciada na nossa nação. Todo som contrário aos sons do Senhor, todo som contrário aos sons dos céus é anulado. Declaramos que à medida que nós entronizamos a Ele, a atmosfera de glória é estabelecida sobre o Brasil. Ouça a nação brasileira, libere o som do chofar. Os nossos lábios são chofar. Nós nos movemos nesse tempo para anular todo som contrário ao som do Senhor. Em 2 Coríntios 5,13, os que entoavam as trombetas e os cantores louvavam e engrandeciam a Yahvé em uma só voz, ao som de cornetas, símbolos e outros instrumentos, ergueram suas vozes uníssonos ao Senhor e cantaram, porque é bom, o seu amor dura para sempre. E em seguida
toda a casa se encheu da nuvem de glória de Yahvé. E é o que nós vamos fazer nesse exato momento. A nossa adoração vai encher a casa Brasil. A nossa adoração vai limpar a atmosfera da nossa nação. Oh, se una a nós em adoração. Se una a nós em adoração. Se una a nós em adoração. O som, a sua boca é o shofar que muda a atmosfera. Libere o seu shofar nessa hora. Estamos invadindo cenários espirituais. Corpo de Cristo, unidos, liberamos um som uníssono. E o som das trevas está sendo anulado sobre o Brasil. Adore conosco. Aleluia. Tu és digno de tudo. Tu és digno de tudo. Pois tudo vem de ti. Tudo é para ti.
governa sobre tudo. Sobre todo nós eu tenho. Tu és digno de louvor. Sim, eu cantarei ao meu Deus Sobre o Brasil, sobre todo nome eu tenho. Tu és digno de louvor. Sim, eu cantarei sobre todo nome eu tenho. Tu és digno de louvor. e o Brasil canta. Eu cantarei com Oh, grande quão grande é o Senhor. Meu Deus, cantarei quão grande, oh meu Deus, e todos hão de ver quão grande é o meu Deus. Quão grande é o meu Deus. Cantarei quão grande é o meu Deus, todos hão de ver quão grande é o meu Deus. Selamos a atmosfera dos céus sobre as regiões do nosso país. Um novo som, o som dos céus que sobrepõe a todo som das trevas, que sobrepõe a todo ruído. Um novo som, o som de governo, o governo do justo sobre o nosso país. O som do governo do justo que vem ao teu trono sobre o Brasil. O som da justiça, o som da libertação. Oh, lhe dai o som da ordem e progresso.
ó portais eternos, para que entre o Rei da Glória. E quem é este Rei da Glória? O Senhor forte e valente, o Senhor poderoso nas batalhas. Erguemos a nossa voz, tributamos ao Senhor glória e força. Declaramos que cada chamar processionado no nosso país libera o som que ecoa a vida do Senhor, libera o som que estabelece o governo, libera o som que sobrepuja as trevas. O som, Judá desperta, o som do Brasil, o som de intercessão, de avivamento. Corpo de Deus unido, sobrepondo as obras das trevas, libera o som, povo forte, povo valente, libera o som, seja curado o Brasil, o som da vida, libera o seu chofar, libera o seu chofar, ouça a terra, ouça os céus, ouça debaixo da terra, o som do avivamento, o som de Judá, desperta Judá, Brasil vai Judá. Aleluia, aleluia, aleluia. Oi, candelabra, cheia. Você que esteve conosco aqui, liberando juntos esse som profético. Esse som não para. Você vai continuar liberando aí, onde quer que você esteja conectado conosco. Isso foi só um início. Desde que o Espírito flua, nós estamos limpando a atmosfera da nossa nação e trazendo o trono, o governo de Deus, o governo justo sobre o nosso Brasil. Amanhã nós vamos prosseguir aqui, junto com a doutora Débora Guilherme, nesse mesmo Instagram, profetizando. Vigie agora, sempre às 11 horas. Que Deus nos abençoe. Estamos unidos, conectados, porque nós somos o povo de Deus aqui no nosso país, no nosso Brasil. E o Brasil pertence ao Senhor. Shalom, shalom. Continue liberando essa